Claudio Itapsuma. Vamos aplaudir esse pessoal aqui, esse pessoal bonito da Tribo de Índios Tabajara, meu amigo Martim. O Pirajara, Tribo de Índios do Pirajara, é o Pirajara. E nós queremos dizer a todos que a tribo de índio Ubirajara é da cidade de Itapsuma, ali no distrito de Mangabeira. Cadê os aplausos para a tribo de índio Ubirajara,